Pronto, voltando. Aqui um aspirador de pó. Caseiro. Tá bugigando. Feito com garrafa PET. Uma hélice lá dentro. Motorzinho de carrinho. Aqui tem uma sujeira pra me inspirar. Legal. E rapidinho ele inspira. Agora abrindo aqui sim. A sujeira. Vamos inspirar de novo. Pronto. Vou desmontar agora para você ver por dentro. Por dentro agora. Motor de carrinho. Isopor. A hélice daqueles brinquedinhos. Um docinho. Um docinho. Garrafa PET. Sacola onde fica a sujeira. É só isso.